Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mr. Emerson da Game Father. Estamos aqui hoje com Terraforming Mars Expedição Ares, que é um card game, um jogo de cartas, né? De Terraforming Mars. Então, para quem conhece Terraforming Mars, esse jogo aqui, ele tem muita similaridade com o jogo de tabuleiro, mas é outro jogo, tá? Vou falar para vocês que ele é totalmente diferente. E a gente tá aqui para mostrar para vocês o que tem dentro da caixa dele, tá? E lógico, né? Vai ter o vídeo de regras para explicar como é que esse joguinho bonitinho funciona. Cara, eu adorei a caixa dele. Olha só o detalhe do brilho aí, como vocês estão vendo, ó. É uma caixa muito bem trabalhada, porque é tipo uma edição de luxo, né? Quem fala com uma edição de colecionador, ó. Tá vendo que ele tem tabuleiro de dupla camada, organizadores personalizados, assim como veio na Big Box. Tá, pra galera que tem aí a Big Box, ele veio naquele padrãozão lá. Então, muito bonita a caixa, ó. Olha só as laterais da caixa, ó. É uma arte que vem, ó. Ela vem de lá e dá a volta na caixa, ó. Essa daqui lembra muito a caixa original do Terraforming Mars, né, pela cor aqui. Mas é ótimo. Então, vamos dar uma olhada o que tem dentro da caixa aqui, ó. Então, olhando aqui a caixa por dentro, ela é normal, tá? E aqui a gente já vê os tabuleiros de jogadores, né? Que é aqueles dupla face, olha só. Então você vai encaixar os seus cubinhos aqui, quando você fizer a produção, né? Produção de calor, produção de plantas, produção de mega créditos aqui. Você vai colocar tudo aqui. E aqui são os seus medidores, né? Medidor de mega crédito, de cartas, de calor, de floresta. E aqui são aqueles descontos, né? Que a gente tem tanto para titânio e ferro, né? Se eu não me engano, aqui que são aqueles projetos padrões. Então, todo mundo que conhece Terraforming Mars sabe muito bem do que eu estou falando aqui, tá? Tudo isso tá presente aqui no jogo, com essas diferenças, tá? Então, agora, titânio e ferro, você não vai mais gastar recursos, né? Eles são marcados aqui nessas trilhas e já te dão desconto, tá? Então, inclusive, né? Era uma das reclamações na versão original lá. Você consegue marcar aqui 10, 20 ou 30, né? Se você tiver 15, você vai colocar um aqui no 10 e um no 5. Pra poder marcar, tá? Então, ó, tabuleirinho bonitinho, cara. Olha só. A galera tem que comprar a parte isso aqui, né? Do Terraform, porque é vendido a parte, né? Esses tabuleirinhos aqui. Nós temos um pequeno mapa de Marte. Pequeno mesmo, tá? Olha só o tamanho dele, ó. Diferente lá do irmão maior dele do jogo de tabuleiro, né? Aqui você vai marcar o seu nível de IT, né? Se não me engano. Que é o índice de tecnologia, que você vai subir isso aqui. Então tem pouco porque realmente é difícil de subir, tá? Não é igual a Terraforming Mars, não. E ainda tem os três parâmetros aqui, tá? Então tem aqui o nível de... esse aqui é oxigênio. Nível de oxigênio, nível de calor. E aqui são tiles de oceano que você vai virar. Não tem mais cidades, tá? Nesse jogo aqui simplificou um pouco esse fator aí. E tem as cores aqui também. Essas cores identificam o pré-requisito da carta que você vai jogar, tá? Então se tiver a cor vermelha ou acima, você consegue jogar a carta X. Então tinha isso lá no Terraform, que está identificado por cores. Ficou mais interessante. Então um tabuleirinho desse daqui. O manual de regras, que tem uma textura excepcional. Não sei se vocês conseguem ver aí, mas ele é maravilhoso esse manual. Muito bonito, cheiroso. E como dá para ver aqui, as regras muito bem explicadas. Está muito fácil, tá? Ele não é muito difícil não. Eu achei até que ele flui melhor do que o Terraform Mars, assim. Em termos de fases, né? Porque agora a gente vai usar as cartas de fases, né? Para fazer as ações aí, como acontece no Race for the Galaxy. Quem conhece o Race for the Galaxy sabe bem o que eu estou falando. E aqui tem um guia rápido, ó. Então, se você já leu o manual lá, você quer dar só uma conferida aqui. Ah, o que acontece na fase de ação? Você vem aqui rapidinho e dá uma olhada aqui. Então, um guia rápido aí para ajudar na jogatina, né? Então, dentro da caixa, olha só que bonitinho. Também organizado aqui, vou até aproximar um pouquinho mais para a galera ver. Olha só que bonitinho, cara. Então é basicamente um deck de cartas enorme. Veio até com esses separadores aqui, ó, de corporações, fases e projetos. Tá? Então nós temos aqui promo já. Eu acho que essa promo aqui será vendida separadamente, tá? Não sei quantas cartas tem aqui exatamente. Vamos ver quantas cartas tem. Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 cartas normais de projeto e mais 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartas de corporações. Tá? Então é uma promo que vem, eu acho que não vai vir aqui dentro, ela vai ser vendida à parte, tá? Para deixar o seu jogo mais legal aí, com maior
Nossa senhora, maior variedade, pronto. Acho que fica mais fácil falar assim. E aí nós temos aqui um player aidzinho aqui que ajuda bastante também para você seguir a ordem, ó, né? A etapa de fase de resolução de fases, o resumo aqui e tal, tão legal também. Aí vem aqueles trails, né, que eu falei, ó, igual a da versão Big Box, ó. É um trailzinho aqui que você coloca todos os recursozinhos ali, as florestas que agora são essas tilezinhas aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, né? As florestas agora você não coloca mais no tabuleiro, elas são tilezinhas que você vai ganhando. Isso aqui te dá ponto de vitória no final. Então tem essas tiles individuais e as tiles de 5 pontos. Então isso aqui fica guardado nesse trailzinho. Nós temos esses dois cubos translúcidos aqui, que é para marcar o nível de oxigênio e o nível de temperatura. E esses cubinhos aqui que é para você colocar nos seus tabuleiros individuais, tá? São as cores lá que você coloca nos tabuleiros individuais. E nós temos também os recursos, né? Então esse aqui vale 1, esse vale 5, esse vale 10. A mesma coisa do Terraform Mars original, mas eu achei esses cubinhos muito mais bonitos, cara. E mais estruturados, porque ele tem esse padrãozão aqui, ó. Tá vendo? Lá era meio metalizado, aqui não é, ó. Ele é meio... como se fosse uma pintura, assim, meio pintado, né, ó. Achei bem bonito aqui, ó, o esquema dos cubos, ó. Bem legal mesmo. E aí você coloca nesse trailzinho aqui também pra guardar e usar como... durante o jogo, pra ajudar em uma jogatina, né? Nós temos também aqui, ó, as tiles de oceano, que elas ficam deste lado no tabuleiro, então a gente vai colocar aqui, ó. Então você vai colocar aqui assim, elas ficam viradas. E aí quando você coloca um oceano, na verdade você não coloca, você vira ele e vê o que, que tem de benefício lá. Aqui, por exemplo, você tem duas plantinhas. Você ganha duas plantinhas, tem os vários outros benefícios aqui, ó, uma plantinha e um mega crédito. Uma carta, né? Uma carta mega crédito, um bom deck building, tá? Então aqui estão todas as tiles do oceano. E nós temos aqui marcadores de fases, né? Porque como eu falei, esse jogo é muito parecido com Race for the Galaxy. Então a gente tem aqui as fases, ó. Então são 5 fases diferentes, né? Então nós temos aqui a fase de produção, né? Então agora não é feita a produção a qualquer momento, não. Ela é só feita quando você baixa a carta da fase de produção. Desenvolvimento, nós temos também ação, nós temos pesquisa e nós temos construção, tá? Então, as 5 fases diferentes aqui, que você vai acioná-las fazendo uso dessas cartas de fases aqui, ó. Então, cada jogador tem o seu deck específico, ó, de 5 cartas, vermelho, verde, azul e amarelo, tá? Então cada um tem o seu respectivo deck aqui, então você vai usar isso aqui para baixar na mesa, né? Então você baixa lá, coberta, na hora que todo mundo baixa, aí você vira para ver o que, que todo mundo escolheu, ó. Então cada uma das ações aqui, ó. Então esse aqui, ó, desenvolvimento. Você pode baixar cartas verdes, e se você foi o cara que baixou, você tem direito àquele bônus, tá? Todos os outros jogadores podem usar essa habilidade da carta, independentemente se foi ele ou não que jogou a carta, só que aí o cara não pode usar esse bônus aqui. É igualzinho o Race for the Galaxy, tá? Aqui também, pode jogar a carta vermelha ou azul, né? Que essa daqui é de... a verde é uma carta de projeto, a azul é uma carta diferenciada, que agora já não lembro, vou ter que ver as regras lá, e a vermelha é aquela carta de evento, lembra que tinha uma carta de evento? E o bônus é você fazer de novo, ou você pega a carta de projeto e você joga outra. Então tem as várias fases aqui, tá? Que são controladas por esses decks. Nós temos as corporações, que também, né, te dão mega créditos iniciais. E elas têm os símbolos aqui no canto que a gente vai usar. Algumas delas têm, ó, simbologia aqui em cima, pra gente usar aí também. Aqui também tem cartas da expansão, se não me engano. Tem as promos aqui, já estão aqui junto, tá? Mas não vem dentro da caixa, tá? E aí isso aí te dá benefícios durante a partida. Isso aqui é identificado, ó. Isso aqui é uma... quando é laranjinha é produção. Então toda vez você começa o jogo com produção de 3 de calor, tá? Então você já começa com isso aqui. E o roxinho é um efeito. Então toda vez que você for jogar tem um efeito aqui dessa companhia L1, né? Aqui você pode usar calor como dinheiro, ó. Tá? Então tem os efeitos aqui. É mais muito parecido, muito bem parecido com a forma mais original. E nós temos esse deck alucinante e enorme de cartas de projetos, sim, exatamente. Olha só o tanto de carta que tem. Eu vou mostrando a arte das cartas para você. Cada carta tem uma arte diferente, ó, como dá para ver aqui.
E eu achei a arte das cartas muito mais legal, cara, do que o Terraform original. Olha só que arte bonita, ó. Muito bem trabalhado, olha só. Essas daqui são aquelas cartas de evento, né? Que você joga na mesa e tem um ganho único, né? Elas têm um pré-rec aqui em cima, tá vendo? E gera um ponto de vitória no final. É, cara, Terraform Mars puro aqui no, na sua versão card game. Então, ó, todas as cartas têm um desenho diferente, cara, muito legal, meu. Ó, construindo a indústria lá, dá pra ver, ó, olha o nível de detalhe do desenho. Como é bonito, cara. Então é muita carta mesmo, viu, gente? É carta que não acaba mais, ó. Muita carta mesmo. Rejogabilidade enorme nesse jogo. Então é tudo isso aqui, ó. Esse deck enorme aqui. Inclusive ele veio com essas espuminhas aqui, né? Mas eu tenho certeza que quando eu colocar os sleeves, acho que vai tomar tudo isso daqui. Tá? Então, ó. Não, ó, Mister, não tem quase nada dentro dessa caixa, cara. Olha, mas o tanto que de coisa que tem aqui, meu. É jogatina para mais de metro aí, viu? Que o Terraform é sempre um jogo fantástico, maravilhoso. Então tá aí para vocês, ó. O que tem dentro da caixa do Terraform Mars Expedição Aris. Então não deixe de curtir esse vídeo aqui, se inscreva no canal do Game Father. E claro, né, vai ter o vídeo de regras dele, que também já está a caminho. E vai, o jogo já tá, já foi lançado, tá? E já está em venda aí, não sei qual que é o valor dele, mas é só conferir, né? Na Bravo Jogos, ela está aí embaixo. Vai lá na Bravo Jogos, que você vai poder usar o cupom do GameFado para ajudar o canal, tá? Não tem desconto, infelizmente, mas eu já estou trabalhando nisso, vou mudar esse cupom aí em breve, tá? Mas não esqueça, se você for comprar lá, use o cupom do GameFado, porque você ajuda o canal com o percentual da venda, tá bom, gente? Então é isso aí, ó. Terraform Mars Expedição Ares. Valeu, abraço para vocês, tchau, tchau.